Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Ontem aqui no YouTube aconteceu a live de Tarcísio do Acordeon e de Xande Avião. Porém, quem chamou a atenção foi João Gomes. Venha entender o porquê. Mas antes do assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos vocês que esse é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações. Lembrando a todos vocês que recentemente eu trouxe a história de João Gomes aqui no canal. Caso você não viu, é muito bom você assistir. Então eu vou deixar no final desse vídeo para você ir lá e clicar naquela velha conferida. Pois é, ontem aqui no YouTube aconteceu a live de Tarcísio do Acordeon e posteriormente a de Xande Avião. Porém, quem roubou a cena foi João Gomes, onde hoje pela manhã ele teve milhares de compartilhamentos nas redes sociais, mas ainda devido à sua simplicidade, porque a sua simplicidade nesse exato momento está fazendo muito a diferença. E outra coisa que chamou bastante atenção foi ele cantando uma toada do nosso saudoso Caravé ao lado de Tarcísio do Acordeon, onde várias pessoas ficaram impressionadíssimas com a voz dele e com a voz também de Tarcísio do Acordeon, porque esses dois caras cantam muito. E eles estão levantando a bandeira do forró de vaquejada no nosso Nordeste na atualidade. Eu vou deixar um pouco desse trecho aí para vocês. Eu queria chamar ele agora, o homem que está dominando o Nordeste, o Brasil, com fé em Deus vai dominar o mundo. O menino de uma simplicidade enorme. Um cara que eu tenho certeza, não tenho um pingo de dúvidas, que isso aí foi dádiva de Deus, foi autorizado por Deus. E é um irmão, um amigo que a gente conquistou, graças a Deus. O nome dele é João Gomes, diferente dos igual, direto de Serrita, no meu Pernambuco. O menino, o homem que é um menino e já ganhou o Brasil. Oi. Licença aqui. Licença não, a casa é sua. Agora hoje, compadre, é o seguinte. Hoje nós vamos dançar e dar chuta aqui daquele jeito. Ave Maria, três vezes. E quando eu entregar para você no carro, você faça a volta e pode deixar que o resto é com nós. Faça a volta e olhe para frente e venha daquele jeito. E valeu, boi. E valeu, boi. O nome dela é João Gomes. O palco é seu. Fica à vontade e jogue duro. Muito obrigado. Daqui a pouco nós fazemos uma juntas. Viu pela sua pecado, tem cor colada, vem dançar comigo. Quero ser teu namorado, ficar do seu lado e falar no ouvido. Meu nego, dizer mais uma vez que eu sou seu fã de coração. E o que Deus tem guardado para você não tá nem no começo ainda. Tá bem no... É muito grande o que Deus tem para você. Você é um cara iluminado. Sou seu fã. Louvado seja. Fã das suas poesias. E nós temos que sentar. Nós já combinamos, mas você nunca. Agora você não tem mais tempo, mas não. Eu? Para você, eu tenho o tempo todo. Essa música que você fez, bicho, minha mãe, toda vez que eu chego lá em Campos Sala, na minha cidade, minha mãe, meu filho, canta aquela música lá do João, agora. Eu tenho a senha para correr em todo canto, a humildade e a disciplina dos sermão que mãe me deu. Mãe quem deu a senha, né? Dona Kátia. Que palavras bonitas, cara. Você é diferente. Você é usado por Deus, viu? Já que tu gosta de uns versos assim de gado, eu faço um sempre assim, antes de dormir, eu fico cantando ele. Ou então, quando eu estou muito triste, queria que você aprendesse. Fiz com o meu compadre Mimim do Gado. Mimim do Gado, um abraço do Gordinho. Conheci Mimim lá na Fazenda São Francisco. O homem representa. Chama um verso, pode chamar, na vontade. Puxa assim, ó. O palco é seu. Obrigado, meu Senhor, por cuidar do meu caminho. Em tuas mãos eu não tô só, nunca me senti sozinho. Vá trilhando meu caminho, guiando meu caminhar. Que a luz que Deus acender, ninguém pode apagar. E arrupa aqui. Jesus me mandou ao mundo pra ser um pastor do gado. O ser vaqueiro me sinto hoje um privilegiado. Obrigado, onipotente, por me dar esse presente.
por ser um dos contemplados. Puxa, João, vai. Por Deus fui determinado que eu fosse um herói vaqueiro, pra viver pelas campinas, pra correr com boi marroeiro. Já que é essa minha sorte, vou cumprir até a morte o meu destino verdadeiro. Correr com boi marroeiro era minha diversão. No pé da gruta assombrosa, outros corri no trutão. O boi tinha que ser baixo pra poder chegar embaixo ou me escapar das mãos. O nome dele é João de Sarreta no Pernambuco. É a nova revelação do forró e da vaquejada. Uma salva de palmas que esse cara merece. E a outra coisa que chamou bastante atenção, para vocês verem a simplicidade de João Gomes, e a simplicidade está fazendo muito a diferença nesse momento, foi ele ao lado de Xande Avião, onde falaram ali, ô João, tipo, você, a sua voz parece de locutor de motel. Aí ele falou assim, ih, motel tem locutor? Cara, isso, a simplicidade de João Gomes está fazendo muita diferença. E assim, eu virei muito fã de João Gomes. Boa noite, boa noite. Rapazinho dele, né? É voz de locutor de motel, né? Boa noite. E tem locutor em motel? Tem, pô. Você não foi em motel, não? Não, conheci ainda, não. Ele conhece só o Matel, né? Matel. Matelzão. Sapatão descolado, é. Hein, mano? Gostou aí? Maria. Comprei lá em São Paulo, na 25. É do DJ, emprestado DJ. O DJ também tem um... DJ é diferente. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, a simplicidade de João Gomes faz a diferença. Ontem na live ele já estava se sentindo bastante à vontade, estava se sentindo melhor do que na live lá do Sua Música, porque lá no Sua Música foi sua primeira apresentação. Ontem ali ele já estava ao lado de pessoas que ele já tinha conhecimento, como o Tarcísio do Acordeon, Vitor Fernandes. E outro momento também que chamou bastante atenção foi quando ele, Tarcísio do Acordeon, falou como foi que ele conheceu João Gomes. Vamos ver esse trechinho. Muito obrigado. Deus lhe abençoe. Um cara puro de verdade, não, Tarcísio? É doido, Ave Maria. Como foi que você conheceu ele? Você estava me contando a história? Que ele faz. Rapaz, eu conheci João. Vem pra cá, Vitor. Vem pra cá. Através de Giovanni Guedes. Assim, porque João, a gente se conheceu no, na loja de um amigo da gente, não foi, João? Foi. Acho que antes até de Giovanni te conhecer, né? É. E eu falei o que pra tu? Ele chegou e me falou, pô, posso tirar uma foto? Eu falei o que pra tu? Tava começando com os vídeos e tal. Aí. Tá, vocês olharam assim, menino, vá com fé em Deus e com o pé no chão. Pé no chão. E aí ele vem fazendo isso aí. Eu falei pra você que o que Deus tem na sua vida, a luz que Deus acendeu, não tem quem apague, não. Tem não. Não tem quem apague. Não tem quem apague. Se for pra ser seu, né? É. Vai lhe encontrar. Mas já é seu, já encontrou. Bora cantar? E hoje João Gomes não é só sucesso no cenário nacional, mas sim no cenário internacional também. Recentemente eu postei um vídeo aqui na minha comunidade do YouTube mostrando os números dele. Caso alguns de vocês não viram, eu vou mostrar aqui para vocês ficarem assim. Em menos de 2 meses, o cara alcançou números assim que, poxa, velho, é de todo mundo ficar alegre com isso que ele tá alcançando. Então, rapaziada, com menos de 2 meses de lançamento do seu primeiro CD, João Gomes está em primeiro lugar no Viral Mundo. Para você ver, primeiro lugar no Viral Mundo das músicas que viralizaram no mundo. O cara está em primeiro lugar, velho. Isso é surreal. Olha, ele também está no 12º lugar no Viral 50 de Portugal. Ele também está no 15º lugar no Viral 50 Paraguai e em primeiro lugar no Viral 50 Brasil do Spotify. Não posso falar mais nada para vocês, né? Porque João Gomes é um verdadeiro sucesso. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje falando um pouco aí de João Gomes. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui nos comentários se você, assim como eu também, é fã de João Gomes. Muito obrigado e eu espero vocês no próximo. Tamo junto.